Fala galera da RP Imports, no vídeo de hoje, rapaziada, como vocês viram no título, vou mostrar para vocês a minha nova Mercurial Vapor 14, né, rapaziada, que chegou para mim aqui, vou estar mostrando para vocês, tá bom? Então, rapaziada, para você que quer garantir uma chuteira, seja para uso próprio, né, você que joga futebol e quer garantir uma chuteira de qualidade com preço bom, de confiança, entre aqui no link, no número, no WhatsApp, que eu vou deixar para vocês na descrição, tá bom? E você também que tem interesse em revender chuteiras, garantir chuteiras, né, no atacado, e depois eu vou gravar em outro vídeo qual é a margem de lucro que vocês podem estar tendo com chuteiras, tá bom? Então, você que quer garantir chuteiras no atacado, o mínimo de chuteira é 4 pares, tá bom? Vocês conseguem garantir no atacado e tá revendendo na sua cidade, tá? Vou estar em outro momento, vou estar fazendo um vídeo para poder mostrar para vocês algumas estratégias para vocês poderem estar aplicando e estar vendendo chuteiras, tendo um lucro muito bom de chuteiras, tá bom, rapaziada? Então vou estar mostrando aqui para vocês, sem mais delongas. Aqui chegou para nós, né? Leva em torno de 17 dias corrido para poder chegar. Vou estar mostrando. Aqui eu já abri ela, né? Então vou mostrar aqui para vocês. Vem toda embalada, né? Sem preocupação. Ela não vem com a caixa porque para não poder dar muito volume para passar na alfândega, tudo totalmente tranquilo, tá, rapaziada? Então aqui vem muito embaladinha, né? Sem preocupação de alfândega. Aqui, vou rasgar aqui para mostrar para vocês. Aqui vem perfeitinha. Tirar aqui. Deu uma mexida aí, mas prontinho, rapaziada. Agora aqui, ó, só a gente tirar ela. Olha que chuteira linda, rapaziada. Essa chuteira é perfeita. Essa aqui é no tamanho 42. Olha essa chuteira, rapaziada. Chuteira linda ela, viu? Meu Deus do céu, olha esses detalhes aqui. Ela tem um design, o símbolo da Nike dela são várias cores. Essa chuteira é perfeita demais. Olha dentro, no interior dela. É uma chuteira perfeita. Essa chuteira aqui é a mais vendida na nossa loja. Foi a mais vendida. Agora tá mudando para essas novas Nike GX, né? Vocês que acompanham aí os lançamentos da Nike. Mas essa chuteira é linda demais, rapaziada. Olha isso. Ó, toda muito linda essa Nike Mercurial. Olha aqui a proteção dela. Perfeita, rapaziada. Confortável. Uma chuteira que agrega muito valor para você que joga em qualquer posição. Essa chuteira combina muito, tá bom? E pode estar entrando em contato com a gente via WhatsApp e tá garantindo sua chuteira. Coisa linda, família. O que vocês acharam? Deixa aqui nos comentários. Valeu, galera. Tamo junto.